Vai pra lá, Vinícius. Aí.
Mă, Costi, pe-l comand. Vai! Boa! Isso! Haide! Boa, Vinicius! Vamos, vamos, vamos! Vai! Não salta, não! Cuidado aí! Vai! Vai! Vamos! Boa! Boa, Gustavo! Boa, Gustavo! Vamos, vai lá! Boa! Vai! Boa, Gustavo! Vamos, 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 vamos! Fecha bem! Fecha bem! Vai! Ai, fica! E ataca a bola, diagonal! Vai! Boa, Ju! Vamos, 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 vamos! Ficou, ficou! Boa! Boa! Boa, Ju! Última minha! Vai! Aí alto! Isso que eu falei com o menino! Vai! Boa! Vamos, vamos, vamos! Fecha bem, fecha bem! Vamos! Vai! Boa! Esquerda primeiro, você tá botando as duas juntas. Bota a esquerda, a direita e já tá na bola. Mantém o torque só abaixadinho. Vai! Isso! Boa! Vamos, vamos, vamos! Boa, vem! Vamos! Vai! Ah, era só esticar a mão, munição. Sim, sim, sim. Eu quis alongar pra você mesmo, era só esticar a mão que você pegava. Bora, vamos fechar bem. Vamos! Vai! Boa! Vamos, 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 tira daí! Vai! Vamos! Vem ficar com ela! Vem ficar! Vai! Boa! Vai! Boa, levantou! Vamos, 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 vamos! Vai! Vem, Gustavo! Boa! Ficar com as duas! Vamos! Vem esquerda primeiro! Vai! Vem esquerda primeiro, Gustavo! Vamos, vamos! Vai! Atenção!